5 de outubro, versículo do dia. Leitura no livro de Romanos, capítulo 5, versículo 5, e a palavra diz: ora, a esperança não confunde, porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi outorgado. Aleluia e glórias a Deus. Iniciamos o versículo do dia com esta linda inspiração do Espírito Santo e dou as boas-vindas a vocês que estão conosco agora, participando deste encontro especial. Se é a primeira vez que você está conosco, ou até mesmo nunca se inscreveu em nosso canal, eis a oportunidade. Deixe o seu like, o seu comentário, ative as notificações, se inscreva no canal, é lógico, né? Comentem, compartilhem, nos recomendem. É importante para que esta mensagem seja semeada para outras vidas. Ao término, todos vocês do versículo do dia, acessem um link aqui embaixo na descrição. O nosso site www.portalprontosocorro.com. Conheça a nossa história, conheça o projeto e segue as demais redes sociais. Graças a Deus. Meditando e aprendendo com o versículo do dia, vamos lá. E a esperança não traz confusão. De fato, diz-nos que essa não é uma esperança falsa. Porquanto o amor de Deus está derramado em nossos corações, o amor de Deus realiza tudo isso pelo Espírito Santo que nos foi dado. Tudo isso é totalmente obra do Espírito Santo. Continuando, preste atenção. Os três membros da Trindade estão envolvidos na salvação. O Pai nos amou tanto que enviou o seu Filho para preencher a lacuna existente entre nós e Ele. Pai e o Filho enviaram o Espírito Santo para encher nossa vida de amor e capacitar-nos para viver pelo seu poder. Com todo esse amoroso cuidado, nada mais nos resta a não ser servir a Deus completamente. Continuando, a esperança não confunde. Tem o sentido de não envergonhar, porque Deus não pode faltar com a sua promessa. Aleluia, glórias a Deus. Falando em esperança, tribulação, quem já não passou por essas experiências? Estados de ânimo ou sentimentos são universais, próprios da espécie humana. Paulo os coloca numa expectativa teológica. Eles têm seu verdadeiro sentido e propósito somente porque o amor de Deus é derramado em nosso coração pelo Espírito Santo que nos foi dado. Abba, Pai, a fonte da nossa esperança não está apenas na obra anterior de Jesus na cruz e no túmulo vazio. Não depende apenas do nosso domínio próprio e compromisso de perseverar na esperança. Não. Deus assegurou que o combustível para o fogo da esperança nos nossos corações não acabasse. Ele o fez nos enchendo com o seu Espírito Santo e derramando seu amor nos nossos corações. Este mesmo Espírito nos ajudará a ressuscitar e nos dará vida quando Jesus voltar. E para finalizar, o sentido bíblico da palavra esperança está relacionado à certeza que podemos ter de que aquilo em que acreditamos irá acontecer. Trata-se de uma confiança espiritual que excede todo o nosso entendimento, assim como a fé. Nós podemos ter esta certeza, esta esperança e esta fé, porque em nossos corações há muito mais do que apenas um desejo, uma emoção ou uma crença, pois o próprio Deus, aleluia, glórias a Deus, habita em nós. Quando nos tornamos cristãos, Jesus derrama o Espírito em nós, como presente de Deus para nos santificar, fazer de nós parte do mesmo corpo e habitar dentro de nossos corações. Paulo acrescenta mais uma coisa à lista de bênçãos que vem da presença de Deus: o amor do Pai. Não é algo que apenas temos, mas que Deus continua renovando através do Espírito Santo, tal como Jesus prometeu. E
E eu encerro o versículo do dia com o seguinte pensamento. O termo esperança adquiriu uma conotação tão fraquinha no vocabulário moderno que quase não corresponde ao sentido da maioria das passagens do Novo Testamento. Esperança é a certeza de que o que acreditamos acontecerá. Poderíamos chamar de confiança espiritual. E nós a temos porque o que repousa nos nossos corações é mais do que apenas um desejo, uma emoção ou uma crença. Olha, o próprio Deus habita em nós pelo Espírito Santo. Receba estas palavras na presença de Jesus. A palavra de hoje foi semeada para a sua vida e para a minha vida, para a honra e a glória de Deus. Oremos. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, poderoso Deus, tremendo em poder e majestade, em santidade, obrigado por não ter apenas vindo a nós em Cristo, mas por também habitar em nós através do seu Espírito, Pai. Por favor, derrame seu amor dentro de nossos corações no dia de hoje, para que o fruto da sua graça possa fluir em nós, para aqueles ao meu redor também, a fim de que conheçam a sua graça. Mais uma vez, querido Pai Celestial, muito obrigado pelo presente do seu Espírito Santo que mantém minha esperança viva e me enche com a sua presença amorosa. Que minha vida hoje e todos os dias mostre minha confiança no seu amor quando compartilho a sua bondade através aqui do versículo do dia. Deus Santo e Poderoso, tremendo em poder e majestoso em santidade. Amém, Pai. Obrigado mais uma vez e apresento as nossas causas neste momento por aqueles que estão lutando por uma oportunidade, uma recolocação no mercado de trabalho, por aqueles que estão nos hospitais, por aqueles que estão lutando contra o câncer, contra a AIDS, contra o vírus da HIV, depressão, transtorno de ansiedade, síndrome do pânico, diabetes, que fazem hemodiálise, por aquela família que está sendo atacada pelo inimigo, onde há traição, onde há mentira, soberba, arrogância. Oramos pelas crianças que estão aí lutando contra a morte, com a AME, contra o câncer, contra, entre outras enfermidades, Pai. Oramos também pelas crianças com autismo, síndrome de Down, microcefalia, paralisia cerebral. Oramos pelos anciãos, pelos moradores de rua, por cada ofertante dizimista que tem nos ajudado. Oramos pelas vidas que tem nos apoiado ao longo desses aproximadamente 7 anos, no qual eu oro agora, Pai. Faltam pouco para completar 7 anos. Muito obrigado por tudo que o Senhor tem feito. Muito obrigado pelas provisões que já estão pré-estabelecidas para as nossas vidas. E assim confiamos através do Espírito Santo. Amém. E graças a Deus, graças a Deus. Não hesite, compartilhe o nosso trabalho. Deixe o seu like, o seu comentário, se inscreva no nosso canal, ative as notificações. E agora você pode ajudar ainda mais a nossa causa. Seja um membro aqui do canal, aqui embaixo, vai lá. Tem 3 opções para você apoiar a nossa causa mensalmente. E vocês nos apoiando, vocês não têm a ideia, a dimensão do quanto isso ajuda na vida de outras pessoas que estão enfrentando aí as grandes adversidades da vida. Que Deus abençoe a sua vida e abençoe a cada um agora que necessita de uma palavra de fé e esperança. Shalom!